Turma, beleza? No canal Guilherme Nunes ou Dr. Motor Dica, vamos dar uma dica pra vocês ali, ó, tá vendo? Esse Fuso aqui, ó, certo? Ford Fuso, meu amigo. Esse carro aqui está com barulho no quando você liga o ar-condicionado e quando você estece a direção, tá? Esteceu, dependendo do lado ele, quando você estece ele, todinho, a direção, ele faz mau barulho, dá aquela patinação, parece que é um carro velho. Então assim, defeito da correia e também daquele rolamento fixo ali, ó. Não sei se vai dar para pegar. Tá bem claro aqui, ó, ali, ó. Tá vendo? Aquele cromado ali, ó. Aquela polia ali é de alumínio, não, de ferro. E vou mostrar para vocês agora, tá? A correia aqui, ó. Barulho, ligou o ar. Depois vai ser trocado de correia dentada, fazer uma revisão, tá? E aí, vamos lá. Aqui, ó. Sai. Aqui, ó. Correia do alternador, certo? B não. 6PK 2240, tá? Vai ser trocado. E também aqui aqui, ó. Vendo? Vou tirar com a mostura. Não, consegui. Vamos lá. Aqui, ó. Tá? Tá, se ele sofre desgaste e começa a patinar aqui a correia aqui em cima. Tá assim, tá vendo? Essa polia aqui, ele não é de metal, né? É de material duro, né? Entendeu? Assim, é um plástico bem duro, certo? E aí, cadê aqui o código dele, certo? 2F31E03. Embaixo tem outro código também, é 4225CP. Tá bom, gente? Para vocês aí, barulho na direção e quando liga o ar-condicionado, assim, defeito é a correia do alternador e também a polia com desgaste, tá bom? Ford Fuso, se gostou desse vídeo, dá um joinha para nós, se inscreva no canal e seja bem-vindo. Dá aquele joinha, né? E faça o seu comentário. Valeu!